Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o Maikari aqui no NBA 2K21. E nós já vamos começar aqui um jogo fora de casa contra ele, né? O Lamelinho, o novato do ano, direto pro jogo sem enrolações. Vambora! Olha aí, a defesa chegou muito bem. Nossa, aí rebote ofensivo é duro. Rebote ofensivo é muito duro. Vambora! Trae Young, mais um joguinho aqui, estamos pertinho da final da temporada e eu não quero enrolar, quero logo pros playoffs. Olha a jogadinha, olha que jogadinha! Oh! Meu Deus do céu! Showtime! Showtime! E ele pegou pro G-Washington, né, velho? Ele não teve pena. Posterizado. Olha o Lamelinho aí, ó. O novato do ano, hein? Olha o Zeller. Cara, eu não consigo olhar pro Zeller sem lembrar de... Ele parece estar 30 anos aqui nesse time do Charlotte. Olha que bolinha do Lamel. Ele começou os trabalhos, hein? Gordon Hayward. Ah, achei que ele fosse arremessar. Ai. Pega ele. Boa defesa, vambora. Pode acelerar se quiser, Trae. Acelerou. 2 contra 1 aqui, ó. Olha ali, no contra-ataque. Passou muito bem ali pelo Lamelinho. Pra mais 2. Olha o Kodzélia. Fundo bola. Gordon Hayward pedindo. Marcação no Hayward. Ó. Olha o Lamelo. Lamelinho. Ficou na screen ali, não conseguiu. Lamelinho, mais 2 pontos pra ele. É, amigos. O jogo aí tem cara que vai ser bom, 12 a 8, 4 pontos já começou com um bloco também. O Smoke, olha o Trae Young. Pede a jogada do Trae Young, a parede veio pro Trae Young e ele foi pra bandeja. O jogo equilibrado aqui no começo. Collins, Bogdanovic. Que bolinha do Bogdanovic, vamos chamar o Collins aqui, vou tentar fazer a jogada com ele no pick and roll. Collins, vamos Collins. Collins jogando muito bem. Eu tô com uma sintonia muito boa com o Collins, na realidade. Quase que eu pisei fora aqui. Olha o Gordon Hayward. Calma, a marcação foi boa. Calma, eu vou passar na bandeja. Um menino forçante pra mais 2 pontos. Proteção. Fez a proteção, usou bem o corpo. Olha o Gordon Hayward. Chegou ali a defesa. Subiu a defesa muito bem. Olha o Graham. Deu aro. Pedrada. Bola do Trae Young. 6 pontos, 1 assistência já pro Smoke. Olha o Trae Young. Fiz curtinho, Gordon Hayward, chamei o Collins. O Collins muito bem. Passe picada no Collins lá dentro para mais 2 pontos. Ele tá me entendendo. Essa dupla com o Collins vai crescendo enquanto o Trae Young também tá mostrando. Olha o Lamelinho. Pedrada, hein? Pedrada do Lamelo no contra-ataque. Na enterrada. E timeout. Timeout do outro lado. Passe curtindo o Zélia. Olha o Collins. Saiu ali do pick and roll do Lamelo. Saiu da screen. Graham vai pedir bola pro Lito. Pirulito roubado. Olha o Collins. Vamos, Collins. Meu amigo. Dupla com o Collins funcionando. Duas duplas explosivas, né, cara? É um big kick aqui que o Atlanta conseguiu, né? Direto do draft. Olha o passe lá dentro pra mais 2 pontos. Trae Young. John Collins e o menino Chadwick Smoke chegando nos playoffs, liderando o leste. E como eu falei, né, vem avisando, né, cara, esse time do Atlanta é um time que tem uma base boa. Não por acaso chegou às finais da Conferência Leste aí na NBA real, né, cara. Então esse time do Atlanta aqui não é de bobeira, não. Esse time tá bom.
É um time bem treinado, é um time que tem uma base muito boa. Eu tô gostando bastante de jogar aqui no Atlanta. E a gente tá liderando aqui, até sem eu precisar forçar muito. Então é isso aí, rapaziada. Não sei se eu avisei, mas não esqueçam, né, cara, de seguir nas redes sociais, né? Agora eu tenho um Twitter novo e um Instagram também. Sigam por lá, que tá acontecendo muita coisa fora do YouTube e vocês precisam acompanhar, beleza? Vambora. Passa curtindo o Trae Young. Olha o Trae Young. Olha o Trae Young por cima do Graham. Teve rebote ofensivo do Capelinha. Teve rebote ofensivo do Capelinha. Aí ele confirmou o serviço. Olha o Graham. Vem trazendo o Graham. Bola dentro, Gordon Hayward. Gordon Hayward. Olha o passe. Collins vem de novo. Collins vem de novo. Bola nele. Collins! Que dupla, amigos. Que dupla. Vai surgindo uma dupla bem chata aqui para os caras lidarem, né? Principalmente... Ai, Lamelo. Olha a pedra! Olha a pedra! Pedrada! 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 Chama! Chama! Pra três! Chama! Olha o Zeller. Vou tentar cobrir aqui no Zeller. Boa! Que chegada ali do Capelinha. Olha o contra-ataque. Olha o contra-ataque. Calma, calma. Não, funila não. Funila não. Funila não. Calma, calma, calma. Calma. Vamos chamar aqui, ó. Vambora, Capelinha. Devolveu. Vai chamar na parede. O Collins já se aproximou. Meu Deus! Pra três! Trae Young. Trae Young deu aquela forçada de boa. Tá bom, Trae Young. Ei, ei, passe curtinho. Devolveu ali. Vambora, Gordon Hayward. Collins de novo. De novo Collins. De novo Collins. Não tem como marcar essa dupla. Não tem como marcar essa dupla. Se por um lado você marca Collins e Smoke, você deixa o Trae Young sozinho. E esse trio, esse trio. Olha ali, ó. Olha lá, ó. John Collins. Show time. Olha o Collins. Meu amigo, o que vai ser divertido? Olha, cara, o takeover dele era de Sharp, né, cara? Cara, o que vai ser de bom esse player? Ó, ó. Green light pra três. 62 a 37. Vai surgindo aqui um jogo mais, ai, mais fácil. Olha o Lamelo. Olha o Lamelo. 62 a 39, 18 pontos, 9 assistências com 64%. Tá aí, Smoke. Final de temporada regular da NBA, hein? Olha o Lamelinho. Vem trazendo o Lamelinho. Trabalhou a bola lá no corner, no PJ Washington. Completamente sozinho para 3 pontos. Olha o Trae Young. Tentando usar ele muito bem. Ai, Trae Young pedrado, hein? Ó, Trae Young. Falta ele só, né, cara? Se o Trae Young entrar nesse jogo, os playoffs aqui, vai ficar muito bom para esse time do Atlanta. Olha o Gordon Hayward. Peguei! Bloqueado. Bloqueado. Lamelinho. Olha o Lamelo. Na transição. Acabou errando o arremesso. Trae Young. Acelerou. Acelerou o Trae Young. Acelerou o Trae Young para mais 2 pontos ali do Smoke. Saiu pedindo falta, né? Saiu reclamando. Olha o Graham. No Lamelo. No corre, Lamelinho. Pedrada. Pedrada do Lamelo. Não consegue mais se encontrar. Fazer curtinho aqui com o Trae. A parede veio. Baixa na massa, Graham. Olha, olha o Trae Young. Trae Young. Cabelinho de boneca. Parede veio. Calma, Trae. Trae, Trae, Trae. Eu sei que o jogador treinador tá lá do outro lado. Calma, Trae. Calma, Trae. Calma, Trae. Calma, Trae. Timeout. Olha o Graham. Ai. Ai, complica.
Aí complica, ele tá conseguindo toda hora arrumar esse espacinho ali pra arremessar. Bate na massa, Lamelo. Calma, Trey. Não, Trey. Trey Young. Rebote aqui, ofensivo. Calma. Capelinha. Manda a parede pra mim, Capelinha. Iso. Iso de takeover. Iso. Gordon Hayward. Não tem como o Gordon Hayward segurar, né, cara? Vamos falar a verdade aqui. A parede, calma, Trey. Eu tô vendo a jogada do treinador, bate na massa, eu vou pra lá. Calma, Trey. Caralho, tem muita gente aqui, mano. Meu Deus. Bola pra três pontos ali. 82 a 56, acho que eu vou pro banco aqui, é difícil eu voltar, hein. 4 minutos aqui do terceiro quarto, time ganhando bem. É hora do treinador daquela... Ai... Boa, deu aro, rebote, vamos, Rondo. E Showtime. No final da temporada regular, faltando ali menos de 5 jogos, é hora de recolher as crianças aqui, é hora de descansar, chegar bem nos playoffs. E terminamos muito bem a temporada regular da NBA. Olha o Rosinha. De novo. Meio, quase que eu peguei ainda. Olha o Dunn. Belo passe, praticamente na ISO aqui. Chamou ele no giro. Passe lá dentro da bandeja. E 11 assistências pra ele. 2 jogos seguidos de 10 assistências, né? Ele crescendo e evoluindo bastante o seu lado playmaker aqui nesse time do Atlanta, né? Ei. Falta do Rosinha e fui pro banco. Fui pro banco, não devo voltar, devo voltar só no final do quarto, provavelmente. Vitória aqui, parcial muito boa, vantagem muito grande. E o treinador não vai querer arriscar, né? Rapaziada, não esqueçam então, né, de, como eu falei, seguir lá nas redes sociais. É importante, cara, eu venho fazendo live aí quase todos os dias lá na Twitch, vocês já sabem, a partir das 4 da tarde. E tá rolando muita coisa boa, cara, rolando muito NBA, rolando muito gameplay aí ao vivo pra vocês. E não esqueçam também de seguir no Twitter, o novo Twitter, e no Instagram, né? Sempre tem avisos aí no Instagram, então não esqueçam de seguir por lá, beleza, rapaziada? Olha aí, eu voltei com 40 segundos, cara. Esquisito. Eu vou tentar uma bolinha aqui só pra brincar, né? Mas esse jogo aqui era só queimar o relógio, né? Mas vou tentar uma bolinha aqui. Ó. Olha o passe. Vamos ver se acho que ele chega. Ó. Pra três! Agora sim, rapaziada, acabou. 122 a 93, vitória do time de Atlanta. Próximo vídeo, então, vai ser o último jogo da temporada. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre com seu like e seu comentário. Fui! What's up, Harper? How you doing? I'm great. I just wanted to see the junior show in person. Ah, come on. You know you're too kind. I'm a lot of things. Too kind is not one of them. All right, fair enough. You feeling okay now that we have a little distance from the Hendrix trade? Oh yeah, more than okay. Yeah, you know, Hendrix is my boy, but you know, it's good to have my own space at the same time. Yeah. You're established, Junior. There's no more can you do this? Are you gonna stick? You're doing it. You've stuck. From here on out, you're in competition with yourself and yourself only. The more work you put in, the better career you'll have. That is a beautiful place to be. You do know you have a kind way with words, right? Thank you. That is one of my skills. All right. I'm going to leave you to enjoy the rest of your night. If you need anything, you give me a call. Cool. Thanks, H. H, huh? Oh, I kind of like that. Bye. I knew you would.